Enfim, rapaziada, bora lá. O recorde é meu, Lucas Vitor, mas eu quero bater o meu recorde, fazer uma hora. Vamos lá, partiu galera, prontos ou não? Esse é o deck mais uma vez, entrando na ativa, rapaziada. E foi. Eu acho que eu comecei um segundo mais cedo, né? Enfim, vamos lá, cara. Rapaziada, por favor, não tenha foguete. Se cara tiver foguete aqui, azar. Tá. Tranquilo. Mano, eu já vou pro tudo ou nada, velho. Sinceramente, eu. Aqui eu já vou no tudo ou nada, mano. Tem que jogar pelo modo loteria aqui, velho. Se ele tiver exército, eu dou fúria. Boa. Beleza, rapaziada. Beleza. Beleza. Ok. Gastou o zap. Salvamos 2 minutos na primeira partida, a gente já salva 2 minutos, rapaziada. Calma. Primeira partida, a gente já salva 2 minutos, rapaziada. Meu Deus, eu tô demorando pra clicar no pronto, eu sou louco. Ok, já fomos. Vamos lá. Doutor Mengesh. Neng. Doutor Neng. Vamos lá, cara. Eu preciso ciclar o Goblin Gigante aqui. Pera lá. Não tem Goblin Gigante ainda, esse que é o problema. Salve uma se. Pera aí, rapaziada, falta uma carta, né? Falta uma carta. Aonde pegamos o Dr. Ning aqui, mano? Vamos lá, Uma MEI mandou R$ 5. Pra ser justo, não devia contar o tempo de busca. Olha esse cara, mano. Realmente, eu concordo com você, mas aqui a gente trabalha no modo difícil. Aqui a gente trabalha no modo difícil. Oh, difícil, mano, é isso aí. Tá ligado? Vamos lá. E aí? Todo mundo usando exército? Finaliza a Valkyria. Boa! Boa, Sparkinha! Verdade? Pega esse Smog Elétrico! Pega esse Smog Elétrico! Boa! 2 minutos! 2 minutos, será? Será que a gente consegue salvar mais dois? Mais dois? Vamos! Não, 1,52. Cara, joga demais e reviravolta foi brava. Que é isso, mano? Revelou pelo 5ão, M. Gomes. Calma. Rapaziada, não dá tempo pra colocar aqui o superchat, eu acho, mas eu vou tentar. Pera lá, porque eu sou maluco. Sou maluco, peraí. A skin. Beleza, coloquei aqui porque eu fui rapidão. Tá ligado? Eu não vou colocar o igual, não, porque não vai dar tempo. Vamos lá, rapaziada. Partiu agora. Vamos lá, eu já vou aqui com o meu Spark, porque a intenção é ganhar o mais rápido possível, então aqui a gente só vai ignorar o que o cara fizer. E aí, o morcego ali provavelmente vai finalizar, né? Ok, sem problemas. Goblin gigante. A gente precisa ganhar no tudo ou nada aqui, velho. Será que esse cara também vai ter exército, velho? Não é possível, né? O cara já tem guardas, pô. Beleza, rapaziada. Rapaziada, calma. Mais 1 minuto e 50 era good. Oh, calma. E aí, Adeilsonzão, valeu pelos 27,90. Tamo junto, Adeilsonzão lenda. Mano, já, eu tô indo o mais rápido possível aqui pra puxar a partida, velho. Vou colocar o Adeilsonzão aqui rapidão. Meu Deus, eu apaguei o R sem querer. Vamos lá, rapaziada. Só bora, Pedro Irmão. Só bora, velho. Hoje é a meta, velho. Opa, mano. Aí esse cara foi pilantra agora, hein? Pior que eu não posso ignorar porque. Obrigado, né? Não tem como ignorar. Aí. Galera, aqui não vai dar pra salvar 2 minutos, não, hein? E não vai dar pra salvar 2 minutos, não, hein? Mano, o cemitério do cara veio no momento, mano. Bom, velho. Plantagem isso aqui, hein, mano. Valeu, Léo Felipe. Seja bem-vindo, mano. Cara. Eu tô com medo, rapaziada. Não sei vocês, mas eu tô com muito medo. O Manuel. Só que tem um pequeno porém. Ele acabou gastando veneno, tá ligado? Ou seja, com base nos meus conhecimentos aqui,
essa flechinha vai ser interessante, ó. Certo? Junto da fúria, a gente já leva uma torre, que já abre passagem pra possivelmente a gente buscar as três coroas. Que é isso, Adilsonzão, mais 27,90, tamo junto. Tamo junto, cara, é nóis. É nóis demais, velho. Obrigado, velho, que isso. Cara, vou dar três coroas nessa maluca, mano. Usando 100% do cérebro sempre, né, velho? Sim. Isso aí não falta, né, velho? Vamos lá. Cara, se eu conseguisse pegar um valorzinho com os morcegos Evo, só pra eles não morrerem. Mas ele vai jogar a volta no teclado, ó. Galera, essa partida aqui não vai dar pra salvar tempo, velho. Isso me preocupa um pouco, cara. Sendo bem sincero, isso me preocupa um pouquinho. Vamos lá, eu vou tentar levar aqui em três coisas, mas acho que dois sem bem mandou difícil. R$5. O meu bot do YouTube me bloqueou de comentar na live. Nome de script. Oxi! Bloqueou? Por que bloqueou, mano? De jeito? É, rapaziada, isso daqui não tem como pegar. Mano, pera aí! Você mandou mais 27,90, Deus, falou! Valeu pelos 27,90, mano. Novamente, né? Três vezes já, mano. Meu Deus, o Zé é maluco, pô. Meu Deus, o Zé é maluco, mano. Vou já colocar aqui. Antes que eu me esqueça. Vou já trocar aqui. Vem, rapaziada. Vamos lá. Tem que ciclar aqui o meu Sparkon, né, velho? Quem confia nos 1h40. Mano, pior que 1h40 eu acho muito difícil. 1h eu já acho difícil, mano. Tipo, se eu fizesse 1h59, eu já acharia que foi, tipo, o auge, tá ligado? 1h40, mano. Pior que já dá medo, viu, Adesso? Na moral, mano. Calma. Calma, rapaziada. Calma. Ó. Tá, isso daqui pode ser um momento interessante, tá? Descubram agora o porquê, velho. Olha. Olha. O canhoneiro não tancou. Ah, mano. Nossa, velho. Nossa, rapaziada. Mano, foi muito pouco, velho. Por muito pouco, mano. Ok, Guilherme, vou confiar em você, hein. Vou confiar em você, mano. Não sei se eu deveria muito não, mas vou tentar confiar em você, hein. Vamos lá. Rapaziada. Sem não, hein, velho. Garantiu o Silent Zone. E aí, VX7. Valeu pelos R$2. Mano, eu também duvido porque eu tô no meio da speedrun, senão eu faria suave, mano. Como eu tô no meio da speedrun aqui, não tem tempo pra brincadeira, né, velho? Não dá pra gente brincar, infelizmente, mano. Não pode brincar em serviço aqui numa speedrun. Morcegos? Morcegos? Confio em vocês? Vamos? Sparkão? Um minuto. Calma. Vamos! Aí, rapaziada, já pode descontar 30 segundos aqui, né? Só nessa tela de login bugada. Assim. Esse jogo tá de sacanagem com a minha cara, velho. Ai, mano, isso daqui foi muito injusto, cara. Isso daqui foi muito injusto, mano. Juro pra vocês, velho. Mano, esse jogo me odeia, velho. Mano, isso foi muito injusto, cara. Na moral, velho. Na moral, mano. Que jogo pilantra, cara. Mano. Mano, esse jogo me odeia muito, velho. Juro pra vocês, mano. Eu sou trollado pelo jogo até na speedrun, velho.
Que isso, mano. Qual a chance? Vou descontar 3 no desconfiei, então. Mano, alguém aqui tá me zicando, velho. Agora eu vi, mano. Agora eu vi que alguém tá me zicando aqui, velho. Calma. Isso não foi nada mal. Isso não foi nada mal. Calma lá. Esqueleto pra tancar aqui alguns tiros do canhoneiro. Mas se ele tiver exército aqui, é peixe. Beleza. Vamos. Galera. Galera of the channel. Of Pegs Lens. Oh my god, bro. Um e 30. Calma lá. Agora foi rápido. Calma. Agora foi rápido. Pegamos o King. Cara. Eu tô com medo, velho. Vamos lá, mano. Eu tenho que chegar na Liga 6 com menos de 20 minutos, velho. Eu tô na Liga 5, mano. Então não falta tanto, tá ligado? Porém, mano. Eu vou ter que, mano, eu vou ter que ativar o modo querendo ver o máximo, velho. Eu vou full pela sorte aqui, mano. Eu já tava jogando um pouco na sorte ali, mas eu vou aumentar o nível de jogada pela sorte aqui só pra tentar garantir, mano. Galera? Galerinha? Beleza? Vamos! Vamos, vamos! Ó! Quase que não sai, hein? Mano, valeu pelos 27,90 de novo, Adeilsonzão. Tamo junto, mano. Tamo junto, Felipe Show, mano. Felipe Show aqui, mano. Felipe tá fazendo show aqui, rapaziada. Vamos lá, cara. Mano, isso daqui tá muito arriscado. Eu não sei o que eu vou poder fazer aqui, mano. Sinceramente. Tá de lag bait, velho. Tá de lag bait, mano. Mano, o Adeilsonzão hoje também tá maluco, né, velho? Mano, leva só teu inferno. Ah, só vou levar tudo. Não levou, mano. Eu vou precisar muito dos morcegos evoluídos, velho. Tá ligado, né, João, mano? E a parada é o seguinte, velho. Mas é o seguinte, rapaziada. Tô um pouco ferrado, mano. Porque o maluco tem foguete, velho. O foguete dele aqui vai atrapalhar bastante o meu progresso aqui, né, velho? Mano, eu acho que o do fantasma lá é o meu alien preferido do Ben 10 clássico. O fantasma lá, eu esqueci o nome dele, mano. Mas ele é mó. Ele é mó doinha. 114,60, né, rapaziada? Deixa eu atualizar aqui a doação também. Tá, ele gastou a princesa, mano. Eu acho que é minha chance, hein, velho. É minha chance, mano. Vamos lá. Amor. Aproveitar esses morcegos evoluídos ao máximo. Beleza. Beleza, morcegos. Tá. A parada é que provavelmente eu não consigo pegar uma 3 coroas aqui. Isso que é triste. E realmente dá 3 coroas nesse cara pra gente perder muito tempo. Né? Alma. Erre os leros. Erre! Ei, por favor! Vamos, rapaziada! Vamos! Calma! Calma! Keep calm and pegs left! Calma! Tá, se a gente ganhar essa, a gente vai
Pra Liga 6 já, eu acho, né? Se eu tiver errado agora também eu me lasquei, mano. Mas vamos lá, eu espero estar certo aqui, mano. Agora, por enquanto. Já spawnei o meu Spark aqui. Só pra eu ajustar o valor, né? Porque o Adeilsonzão ficou maluco nesse speedrun aqui, mano. Tem que fazer tudo aqui no... Pelo menos planejado, mano. Planejado aqui, rapaziada. Vamos lá. Cara. Nossa. Nossa, mate essa mini peca aí, né, bro? É, vai matar o mineiro dele, só que a mini peca vai ficar viva, né? Então, a gente vai precisar do Spark mesmo, rapaziada. Beleza, Adeilson, relaxa, mano. Pode ir. Já nos vemos aí novamente. Mano, ainda bem que ele errou, Killerzão, na moral, mano. Se ele não erra o esqueleto, ele não dá 3 coroas, não, mano. Aí eu não conseguiria ter poupado aquele tempo, mano. Vamos lá, vou com o meu Spark aqui já, rapaziada. E eu já vou preparar o meu Gigante Goblin Mini Pekka pra depois o poder da Fúria, né, velho? Então vamos lá, mano. Pior que não vai dar, mano. Vou dar uma flechas aqui. Calma. Finaliza. Boa. Vamos lá. Chegamos a Liga 6 em 16 minutos, mano. O bagulho aqui foi... Tá ligado? Pegamos o Gladiator agora. Mano, o bagulho... A parada aqui tá sinistra, rapaziada. Mano, a gente pegou Liga 6 mais rápido do que da última vez que eu bati o meu recorde, né? Então agora, mano... Fora a situação que o meu jogo bugou na taxa de carregamento. Também. Não, tá ligado, né, Ronizão? É isso, mano. Tamo junto, mano. Junto. Vamos lá, rapaziada. Mano, eu tô com medo aqui, velho. Minha rotação veio um pouco sinistra aqui, mano. Dá um pouco de medo, velho. Spark. Aquele. Boa. Ele que só você sabe, Sparkão. Ele que só você pode. Ó. Ele tinha uma carta. Mano, ele tinha uma carta nas mangas. Ele descobri. Ok, mano. Isso não é muito legal, cara, pra ser sincero. Isso é um pouco até perigoso. Verdade aqui, ó. Já vai dar uma limpada, mano. Até precisava desse limpa aqui, né? Tá. Vou ganhar de 3 coroas aí, seu cliente. Tá? Apresse. Apresse o passo aí, por favor, mano. Na torre. Ah, vai ficar mega cego, mano. Vai dar pulando, cara. Vamos, vamos, apresse o passo aí. Perca. Perca. Perca aí, mano. Meu Deus, esse cara é imperdível, mano. É o melhor do mundo. Isso. Perca aí, por favor, amigão. 19 segundos é alguma coisa. Tudo bem. Tudo bem. Calma. Salve, meu mundo. Não, mas tem que tentar melhor, hein, Cruzão. Tem que tentar melhor. Jogo desgraçado, carregou.
Vamos lá. Mais Spark aqui. Consegui ter sorte. Sim, Zemito, então, mano. Então, Vinícius, não, mano, eu avisei ontem, pô. Ontem eu falei, rapaziada. Speedrun amanhã. Compareçam. Não percam. Pois será um dia sagrado pra gente bater o nosso recorde. Igual esse Predict. Pô, qual foi, cara? Tem encomenda, pô. Achei que o cara ia ter o quê? O espírito, padrão. Pá, meu cara tá de encomenda. Aí é triste, né? Aí não tem como dar Predict na encomenda, né, velho? É um pouco complicado, mas enfim. Se passar arriscado, hein? E aí, Pedro Vitor, então, mano? Tamizinha do Pedro Flash, né? Vamos lá, velho. Eu posso fazer aqui, velho? Um spar aqui já, mano. Bom. A parada, mano. Essa encomenda dele, velho. Não é muito bom pra mim o fato dele ter encomenda, mas isso aqui é um pouco bom, então. Aqui também não preciso falar muito. Não preciso falar muito nem. Tá. Mano. Que sabe, velho. Essa encomenda aqui, mano. Vai carregar essa match, velho. Essa encomenda aqui vai carregar muito essa match, eu creio. Vamos lá. Isso é difícil pegar três coroas aqui, tá? Já sei qual é a evolução dos meus esqueletos. Talvez ela seja boa pra gente utilizar daqui a pouco. Vamos lá, deixa eu jogar o meu Spark aqui, legal? Vou jogar um pequeno príncipe. Vou jogar uma habilidade. E aqui é o seguinte. Fazer um Goblin gigante. Ele vai dar uma encomenda ali, ó. Tá vendo? Já deixamos o bichão perdido, rapaziada. Três coroas aqui já salva tempo. Então é tranquilo. Tá. 12 segundos é alguma coisa, certo? E aí, MK, tô nunca? Tô tentando aqui tudo. Tudo pela speedrun, né, velho? Vamos lá, mano. Pegamos o Hashem 2, velho. Vamos lá. Nossa, olha essa rotação, cara. Eu não peguei nada pra iniciar no modo loteria aqui, velho. Pô, se for outro Rogue. Mano, Rogue encomenda é sacanagem, né? Não é possível, mano. Que é esse, Laos? Não sou nada, mano. Bro. Enfim, rapaziada. A hora é agora. A hora é agora. Bela. Isso foi muito bom. Calma. Isso foi muito bom porque agora a gente vai ter um Spark em campo. Eis a questão. Será que... Mano, ele não vai ter exército com esse deckzão, né? Mano, esse deckzão aí, impossível dele ter exército, né? Levamos uma torre já, rapaziada. Calma. Pequeno príncipe melhor, Francisco. Já que eu não quero deixar ele levar, mano. Eu acho que vai abrir muitas possibilidades pro meu oponente, sabe? Então o que eu vou tentar fazer? Aproveitar que ele gastou uma boa quantia de elixir. Talvez ele fique perdido, com os esqueletinhos sendo divididos. E aí, ele acaba abrindo espaço pro Larryzinho roubar o Larryzinho. Ah, não vai. Meu Deus, eu cliquei no baú ao invés de clicar pra jogar. Mas tá, com certeza, mano. Pegamos o Fábio agora. Salve, sou o rateiro.
Mano, eu preciso do meu Goblin Gigante pra iniciar no modo loteria, velho. Esse jogo não entendeu ainda, mano. Sem meu Goblin Gigante eu não consigo, velho. Que tá, mano. Preciso do meu Goblin Gigante. Sem ele eu não consigo, bro. Tá? Bom. Pilantra tem exército, mas calma. Ok. Isso pode ter sido um duelo de quem dá três coroas mais rápido. Bom. Eu tô com uma certeza de que isso daqui foi um duelo de quem dá três coroas mais rápido. E... rapaziada, 2 minutos salvos. Calma. Calma. Vem pro modo loteria, mano. Então esse é o homem mais rápido do mundo. Tem ir, mano. Vamos lá, cara. Digiti dollar. Bora lá. Bora lá, cara. Eu já vou começar com o meu Sparkão aqui, tá ligado? Não trola, Pedro. Jamais, mano. Jamais trollarei. Eu preciso chegar na Liga 7 antes de 49 minutos. Então, quanto menos tempo eu conseguir, melhor, tá ligado? Mano, o que esse cara tá fazendo aqui, velho? Mas se ele não tiver... ah, ele tem dragão elétrico, por favor. Não, né? O morteiro com... comprador e dragão elétrico, fica um meta muito novo pra mim. Cara, sinceramente, eu vou ter que dar uns morcegos aqui. Porém, eu já vou dar aquela fúria justamente pro bagulho e rapidão, tá ligado? E aí já finaliza, já cobra aquela mosqueteira também, ó. Beleza, já cobrou a mosqueteira ali, maravilha. Mano, eu já vou dar mini peca no meio porque eu sou louco, tá ligado? Eu sou louco. Beleza, bom, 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 não vou reclamar, cara, isso aqui foi muito bom pra mim. Não vou reclamar, bro. Mano, isso daqui foi muito melhor do que eu imaginei, velho. Mano. Pode? Vamos lá, cara. Aqui não é Flex, mano. Aqui é NCS e é isso. Flash. Ele é imparável. Ele ganha. Não, não. Como que é? Ele vence, vence, vence. Tá ligado, mano. Flashzão aqui vai ser complicado. Flashzão aqui, ele tá no meu nível, velho. Não dá, rapaziada. Calma. Tá longe ainda, Marcos. Eu acho que tá no primeiro bagulhetes ainda, pô, da Liga 6, mano. Aí tem que perguntar pra você, né, Carlos? Cara, modelo, pô. Mano, deixa eu ver, velho. Eu vou começar com o Spark do outro lado, mano. Sinceramente, eu vou ignorar. Só pra eu poder combar com o máximo de força que eu tiver no planeta, tá ligado? Moral, mano. Máximo de força que eu tiver pra combar aqui, eu vou combar, mano. Vamos ver, né? Beleza. Finaliza o pequeno príncipe. Boa. Flechas. Maravilha. Se bem que esses esqueletos evoluídos dele chegaram no timing, velho. Timing perfeito pra ele, mano. É um grande problema que estaremos enfrentando, velho. Tá louco, Marcos? E nunca, mano. Rapaziada do céu, velho. Tem que tentar ganhar agora, velho. Se não for agora, eu me lasquei, mano. Flashzão. Se despeça. O cara defendeu aquilo pra desistir depois. Sacanagem com a minha cara.
Tá de sacanagem com a minha cara. Salve, Marcos. Que Otávio, mano. Tudo aquilo pro cara desistir, pô. Salve, Matheus Araújo. Esse cara tem Duquesa, hein? Só que a Duquesa dele é nível 12. Mano, hora de jogar tudo na ponte e fé, tá ligado? Precisa nem falar, né, velho? Precisa nem falar, né, rapaziada? Precisa nem falar, né? Salve, Daniel! Se bem que o Lantrinha tem... Foi inferno, velho, ó. É, eu preciso, tipo assim... Preciso da outra Spark, provavelmente. Eu acho que ele não tem... Eu acho que ele não tem foguete. Spark vai dar um hitzinho, velho. A princesa. Salve, Júlio. Cima. Errou, galera. Eu vou ter que ignorar e rezar, mano. O que você acha do Kiesa? Do Kiesa muito forte. Melhor torre atualmente. Mano. Assim, velho. Ah, mano, o cara ainda tinha gangue ali pra pintar. Desgraçado, velho. Ele vai comer um tempo agora com isso, mano. Ele vai pegar um tempo que eu não podia ter perdido aqui, vai. Nossa, mano. Isso não é bom, rapaziada. Isso é bem ruim pra falar a real, mano. Vai comer um tempo. Pode fazer muita diferença. A gente ainda vai conseguir ganhar dele de três coroas suave ainda, tá ligado? Só que eu vou ter que dar um predict aqui na princesa dele. Ele não jogou princesa, então ele perdeu. Veja. Só que, mano, comeu uns 40 segundos ali, tá ligado? 40, 30 segundos, mano. Isso não foi muito bom, mano. Mas é ok. Eu acho que... Mano, eu tô na metade ainda. Meu Deus, eu não sei quanto que eu tô aqui, velho. É muito difícil saber, mano. Vamos lá, cara. Que é esse, Fagnerzão? Que é esse, pô? Tá ligado, né, Daniel? Lembrando, rapaziada, se você tá chegando agora, já chega se inscrevendo e deixando o likeão. Que esse cara vai ter que ficar com a torre no chão, mano. É a realidade, mano. Mano, eu vou ignorar, velho. Assim, ele gastou a gangue. Se ele tiver horda, aí eu me ferrei, mas... Mano, é possível que o cara vai ter horda nesse deck aí, mano. Se ele tiver, eu já posso ir entregando os devidos méritos desse amigo, né? Vamos lá. Tudo bem. 1600 de vida é uma quantia ok. Se eu der um gigante e uma mini... Mano, esse cara é louco. Eu já percebi. Eu já percebi que esse cara é louco. Mano, agora eu vi, velho. Eu vou só ignorar, tá ligado? E agora eu dou uma flechinhas. 1.35, salve, rapaziada. Tá ligado? Você tá ligado, mano. 1.35, salve ali, tá bom. Agora pegamos um sop. Cara, se eu começar com um gigante goblin mini pack, eu acho que não é loucura, velho. Porque ele tem duquesa nível 12, tá ligado? Mano, duquesa nível 12 não faz nada, na minha opinião, velho. Então, eu basicamente vou ignorar e vou atacar, mano. Porque duquesa nível 12 é muito fraca, mano, na minha opinião. Tá ligado? Não sei, na real, como ela reage, mas acho que ela deve ser horrível. Pelo fato de tipo, ser nível 12 e os bagulho aqui nível 14 e tal.
por muito pouco a gente não conseguiu livrar 2 minutos aqui da nossa vida, mano. Por muito pouco, velho. Por muitíssimo pouco, velho. Vamos lá, mano. Eu provavelmente vou ter que jogar um pequeno príncipe pra cá. Imaginei, ó. Mano, esse cara é louco de tentar me dar 3 coroas assim, né, velho? Mano, esse cara é maluco. Tem que aproveitar que ele é louco e ir pra 3 coroas, mano. Aproveitar agora que, mano, o cara foi muito maluco, velho. Aqui é um 1,30 salvo, pô. Tô falando, mano. Mano, aí você meteu loucaça. Você tá achando que a vida é um morango, você já me fala. Tá achando que a vida é um morango, você já me fala. Eu não faço ideia quanto que eu tô pra chegar na Liga 7, mas eu acho que se pá... Eu acho que com essas duas, se pá, a gente chega, mano. Eu não lembro quanto que tá a contagem aqui da Liga 7, mas eu acho que... Acho que é isso aí, tá ligado? Não sei. Essa é a realidade, eu não faço ideia quanto que tá, mano. Não sei se falta só essas duas ou se vai... Ou se vai faltar mais. Mas eu acho que falta só essas duas, mano. Sinceramente, eu me perdi na contagem aqui, porque eu vou me comunicando com vocês, ao mesmo tempo que eu vou me perdendo aqui. Porque a amnésia bate forte. Mano, eu vou jogar habilidade só pra depois eu poder dar uma mini pack aqui e ela ficar bem segura, tá ligado? Ela ficar bem safe ali. Justamente por conta da ajuda do guardião. E aí com isso a gente chega na torre. Rapaziada. Mais uma vitória. Calma. Vamos lá. Mano, dessa vez você acha que bate o recorde se pá, velho. Não sei, mano. Eu não sei como... Mano, eu não sei como... Como que eu posso ter uma certeza não, velho. Só vou, tá ligado? Eu só... Tô jogando aqui, mano. Só jogo, mano. Só jogo, mano. Vamos lá, velho. Opa! Esse cara tem bastante bait, né, velho? Tem baiter você, hein, amiguinho? Se pá, eu consigo fazer dar um hitzinho, tá ligado? Fazer dar um hitzinho. É, o cara levou minha torre, mano. Aqui não tem muito como evitar, velho. É um pouco complicado, rapaziada. Vamos aqui com o pequeno príncipe, né? Que é mais garantia, né? E aí eu posso jogar um spark. Vamos lá. Mano, ele gastou bola de fogo, velho. Eu acho que ele não tem mais nenhum feitiço. Se ele me jogar uns recrutas aqui, os esqueletinhos evoluídos aqui, ó. Tá ligado? Vai amassar, mano. Eu não sei se ele tem mais algum feitiço, mas eu suspeito que não, tá ligado? Então, se esse esqueleto evoluído, o Larryzinho chegar na torre, não vai chegar nunca, porque eu sou azar. Pera aí. Goblin gigante. Ou nada. O cara tomou 50 predicts em seguida. Vamos lá. Chegamos em Liga 7 já. Caramba, Liga 7 com 39 segundos. 10 minutos de... Mano, 10 minutos de tempo salvos, tá ligado? Mano, eu vou dar um Goblin gigante aqui, velho. Tô sem nada pra jogar, mano. Se eu jogar flechas ali. É complicado, né?
Isso daqui é complicado, né? Isso daqui é um pouquinho complicado, né? Então, Guilherme, mano, o mundo está próximo de ser criado, velho. Vida é cruel, Renan. Que isso, cara? Que mundo? Que nada, mano. Não é nunca, menor. Cruel é você não deixar o like, velho. Tá ligado? Isso é cruel. Mano. Essa duquesa aqui amassa os goblins ali. Tá ligado, Vinícius? Mano, esse deck aqui ele é muito roubado nas ligas mais baixas, mano. É muito bom, velho, pra sair dentro. Deixa eu baitar um foguete. Baitar um foguetão. Consegui baitar o foguetão. Isso daí foi tranquilo. Foi um bom bait, porque agora... eu posso fazer meu ataque livre, mano. Eu só precisava que ele gastasse a princesa, mano. Mas ele não vai gastar. Retiro o que eu disse. Talvez ele gaste sim. Tá vendo por que eu queria que ele gastasse o foguete, mano? Pra poder jogar tudo alinhado aqui. Não tem risco, tá ligado, mano? E agora eu vou tentar prejudicar uma princesa. Mesmo que não pegue, tipo... já é bom porque a gente tá levando a torre. Essa matchup aqui, infelizmente, é a matchup que é muito difícil de pegar três coroas. Mas o importante é ganhar, né, velho? Porque é uma matchupzinha difícil, velho. Então, só da gente ganhar já tá bom, mano. Mas a gente três coroas aqui não, tudo bem. Só uma partida que dá pra jogar fora. Tá tranquilo. A gente pode perder uma partida, tipo, no sentido de perder um pouquinho de tempo, né? É tranquilo, não vai atrapalhar muito. Se bem que eu acho que ele desistiu, então no que ele desistiu aqui a gente já vai pegar, ó, 12 segundos sobrando, tudo bem, nada mal. Buenas! Vamos, vamos, José. Ojalá que sim. Vamos, pegamos o Rafa aqui agora. Cara. Sei não, hein, rapaziada. Sei não, hein. Mais um cara de corredor aqui. Eu já dei o meu Goblin Gigante, velho. Assim, eu desejo muito que ele não tenha encomenda, né? Desejo muito que ele não tenha encomenda. Porque se ele tiver encomenda, não esquema. Mas isso aí também é um pouco complicado, assim, a minha, tá ligado? Esse aqui ia me quebrar um pouco. Que isso, o maluco ainda tem a it. Tá bom. Mano, como é que é isso, né? Ok. Tá ligado, Marquinhos. Mano, a live tem uns 4 segundos de delay, eu acho, mano. Só o delay de internet mesmo. Não vai ativar, né? Cara, eu vou dar o Gigante Goblin só pra poder ciclar mais uma vez a evolução ali, mano. Os morcegos, velho. Eu não vou conseguir dar três coisas nesse cara, velho. Será, mano? Preciso chegar na Liga 8 em uma hora. Uma hora... mano, se eu chegasse na Liga 8 com menos de uma hora, aí, velho, era um sonho, tá ligado? Pra esse speedrun aqui, especificamente, era um sonho, né? Esse... mano, eu tô pegando uns decks muito, muito maluco, velho. Uns decks muito maluco, velho. Pra vocês, velho. Cara, Torre Inferno com um Ariete evoluído, corredor, mano, isso daqui não tem o mínimo sentido, né? O deck dele, tipo, nada tem... nada tem sinergia, tá ligado? O cara juntou todas as cartas que não se combinam e colocou no mesmo deck, né? O time é maluco, velho. Mas acho que aqui pode ter dado bom. Melhor que já tornado. E agora eu uso meus morcegos. Para os morcegos brilharem. Riqueza, bate um pouco ali nos meus esqueletinhos, por favor. Calma. Fúria.
não tem como pegar três coisas nesse cara não, velho. O deck dele é muito Kinder Ovo, mano. Não tem o que fazer não, velho. É tudo que não se combina no mesmo deck, velho. Tipo, nada no deck do cara faz sentido, velho. O cara tentou juntar um P.E.K.K.A. com um Logbait, com um Corredor, sei lá, velho. O cara juntou os bagulho mais nada a ver possível e saiu isso daí, mano. E o pior é que ele me atrasou bastante, mas beleza, né, velho? Importante a gente ganhar, mano. A gente tem que dar três coroas em alguns caras aqui, mano. Relax. Vamos lá, velho. Vamos lá, rapaziada. Jogo com meu pequeno príncipe, mano. Não, hein, velho. Isso daqui pode... Pode ser o quê, velho? Ariete Mosqueteira é bem estranho, mano. Esse é um deck de P.E.K.K.A., mas sei lá, né? Com base no que eu vi partida passada, pode ser tudo, mano. Se bem que essa mini P.E.K.K.A. ali vai passar, né? Calma. Aqui é P.E.K.K.A. mesmo, ó. Tá, como ele gastou P.E.K.K.A. Nossa, ele gastou muito elixir. E aí, Bielzão? Mano, tem que vir, né, Bielzão? Não é possível, mano. Não é possível que esse recorde... Mano, eu fiz um recorde impossível, mano. Não consigo mais bater o meu próprio recorde. É meu ainda o recorde até hoje, mano. Não consigo bater ele mais não, velho. Preciso fazer uma hora, velho. Muito difícil, mano. E aí, Adilsonzão? Valeu por mais 20 reaisão, mano. Tamo junto. É isso, velho. É nóis, Adilsonzão lenda. Mano, eu vou pro tudo ou nada. Vou pro tudo ou nada, velho. Eu preciso salvar... Mano, eu preciso salvar tempo, velho. Salvar tempo, eu preciso ir pro tudo ou nada. É justamente o que eu vou fazer, velho. Isso aí, mano. Só vai. Só vamos. Appraisers. Represents. Mais um. Tudo bem. Salvamos um tempinho, isso é bom. Voltou a Deus, tamo junto, aquele abração, hein? Aquele abração nessa cestinha. Cestinha, né, galera? Trying. Isso daqui é um pouco complicado, cara. É um pouco complicado. Por quê? Esse cara tem muita cara de que usa. Zap, mano. Que isso, velho? Tá, então acho que ele não vai ter. Hã? Ah, eu nem vou tentar prever esse cara, mano. Eu nem vou tentar prever esse cara aqui, sinceramente. Eu não faço ideia do que ele usa, mano. Eu sei que vai ser um dos decks mais esquisitos possíveis. Tem Torre Inferno. Caramba, todo mundo tá usando Torre Inferno, mano. Eu acho que eu deveria ter colocado o Zap evoluído, mano. Eu fui um pouco pano bom, mano. Temos mais um deck Kinder Ovo. Valeu por mais vintão, Adilsonzão. Que isso, cara. Tamo junto, velho. Tamo juntão, velho. Já chegou mandando quarentão, pô. Né, quem que você acha que criou esses comandos, Bio? O grande Marcos aí, mano. Essa lenda, velho. Marcos e... Mano, o Marcos e o Andrew é a dupla dos pilantras, mano. Os caras aí são os maiores pilantras que você pode ver de mod, mano. Defesa simplesmente não deixa passar nunca meu Spark, mano. Beleza, passou. Mais um. Perfeito. Precisava disso pra me dar um apoio mental, né? Mano, o cara tá com um deck muito bizarro, velho. De Leaders Aço total aqui, velho. Ah, bom predict. Mano, mid ladder infinito, velho. Será que ele vai cair na jogadinha aqui dos esqueletos separados, mano? Só que ele cai, velho, que ele deve ficar em choque aqui. Ou então ele só desiste, né, rapaziada? Beleza.
30 segundos salvo já é alguma coisa. O problema é, eu não tô conseguindo pegar 3 coroas rápido. Ou seja, eu estou numa situação muito complicada. Mas falta o quê? Falta ganhar 5 partidas, né? Ok, isso daqui pode complicar a qualquer momento, mano. Isso é um fato. Então vamos tentar jogar pelo tudo ou nada, velho. Cara, hoje em dia eu acho que não, Antônio. Muito por conta da duquesa. Então eu acho que não vale a pena, mano. Jogar de log bait eu acho muito arriscado, mano. Tá? Beleza. Beleza. Isso pode ser muito bom. Vamos lá, rapaziada. Vamos lá, que isso daqui pode ser interessante, mano. Tá ligado? Isso pode ser algo de interesse bastante alto. Pô, qual foi? O cara tem mega, mano. De onde que você tirou esse mega aí, amigo? Mano, o cara tá usando mega com recrutas, velho. Amigão, você tá bem? Quer alguma ajuda? Que isso, Adelson, não. Mano, tem até medo desse desafio aí, pô. Esse desafiozão secreto aí. E aí, mano. Ai, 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 bro. Sparkzinho aqui, velho. Mano, ainda tô com menos tempo, Guilherme. Mas eu estou em uma busca que no mínimo me dá medo, tá ligado? Mano, eu vou sair ignorado, velho. Vou pro tudo ou nada, mano. Preciso diminuir o tempo, mano. Tá ligado? Tudo ou nada aqui, mano. Vamos? Beleza, 1 minuto e 12, mano. Isso daqui é bom, cara. Isso é bom, tá ligado? Isso daqui é bom, mano. Pegamos 3 coroas aqui novamente. Faltam 3. Faltam 3 só. Mano, já tô, Guilherme. Falta 3 degrauzinhos e a gente já chega lá, velho. 3 degraus... Tô bugando aqui, mano. Só vamos jogar, velho. Depois eu falo, mano. Não consigo ter minha dicção pra falar aqui e jogar muito tempo. Trolei, rapaz. Ignorei, tá ligado? Ignorei total. Se ele tiver exército, muito mérito pra ele, parabéns. Vou fazer o ignorei mais uma vez, velho. Que isso, Adeilsonzão? Mais vintão, mano. Tá maluco? Pô, Adeilson hoje tá louco, mano. Vem que explicação, velho. Mano. Pera aí que eu até buguei aqui no que eu deveria fazer, mano. Tamo junto, Adeilsonzão. Isso, velho. Mas relaxa, agora a gente conserta, mano. A gente consegue, eu acho. Ó. Que eu falei? Que eu falei? Mano, confia, rapaziada. Confia no triscuroso do Pedro, mano. Confia, velho. É nóis, Adeilson. Obrigado, rapaziada. Vamos. Aí sim, Douglas. Parabéns, mano. Temos o Tonton agora, mano. Rapaz, mano. Cê é louco, mano. Aqui... O ânimo tá vindo com tudo. Mais 20, não, Adeilson, mano. Que tá acontecendo aqui, pô? Pera aí, mano. Que isso? Voltou hoje pra live e já vou pra cima. Que isso, pô? Pera aí que eu tenho família também. Pera aí. Tenho família também. Vamos lá. Porcegadas aqui, ó.
amigão. Você tomou o famoso, tá? Famoso. A cada 3 coroas leva 20. Ativar o modo pegando pesado. Calma. Calma lá. Modo PEX pesado ativado. Calma. Vou ter que ligar o hack. Agora eu vou ter que ligar o hack, mano. Não tem jeito. Não tem jeito não, mano. Vou ter que ativar aqui, mano. Queria esconder, mas não dá não. Agora eu vou ter que ativar, mano. Agora eu liguei, rapaziada. Liguei. Tá ligado, mano. Então, Leandrão, que isso, mano, por ter renovado, moleque. O que eu falei que eu tô errando o botão de ok. O que que eu falei? Eu falei, agora eu liguei. Agora eu liguei o hack. Agora eu liguei. Foi só falar, mano. São Marino açougue, que é isso, cara? Que é isso? Que é isso, mano, Carlos? Almoço? Não, já deixa. Mano, deixa eu adicionar aqui mais. Mas então, da mano, Adeilson, mano. Não vai ter jeito, pô. Não vai ter jeito, não, aqui, Adeilson. Você pegou o Pedro no momento errado. E agora o Pedro está no modo hack ligado. Pera. Nossa. Mano. Ah, o cara tem bárbaros, mano. Que complicação, galera. Complicação aqui pra me dar 3 coroas, viu? Então, logo no meu momento menos pegando leve possível, Guilherme. Mano. Ignorei. Eu ignoro. Eu sou um cara que... 7 minutos a menos. Eu acho. Peraí. Deixa eu ver se é isso mesmo. Justo. Eu sou um cara que ignora, mano. Cara, agora eu preciso pegar a Liga 9 em 20 minutos, mano. Mano, preciso pegar a Liga 9 em 20 minutos, velho. Meu Deus, cara. Isso é muito arriscado, velho. Aí que vive o perigo, né? Exatamente. O segredo tá em ser ignorante, né? O segredo tá em ser ignorante, cara. Calma. Ah, mano. Esse matchup não vai ser fácil, velho. Tem bastante coisa ali que vai ser tenso, viu? E esse é Alison Batista. Tamo junto, mano. Muito obrigado, velho.
rapaziada. Situations aqui. Tá um pouco preocupations, mano. Fazer do caldo no quesito matchup, mano. Matchupzinha aqui. Não é nada fácil, velho. Nada fácil, mano. Que azedaste da situação agora de um jeito. Justamente por conta desse cavaleiro evoluído aí, mano. Cavaleiro e quebra-muros evoluído. Ai, focou logo no Spark, mano. Rapaziada, tem que jogar na ratoeira aqui, velho. Esse meu tipo aqui é bem ruimzinho, mano. Ó, tendo o príncipe aqui com a habilidade aqui, já é uma defesa maravilhosa, mano. Uma defesa muito bem executada. Vamos, rapaziada. Justo. Justíssimo. Tudo bem, a gente não deu 3 coroas. Realmente era uma matchup impossível da gente dar 3 coroas. Porém, a gente conseguiu ganhar, tá ligado? É o que importa, mano. Não deu pra dar 3 coroas? Não deu, mano. Ah, ganhou, tá ligado? Ganhamos é o que importa. Que isso, adeus? É sério, mano? Ah. Poxa, o YouTube não tá deixando? Tô trolando. Vamos lá. Já tô indo, cara. Mas tá difícil aqui, mano. Tá difícil a Deilson aqui. 3 coroas agora. Agora eu acho que eu peguei um momento. 3 coroas ser complicado. Mas eu vou tentar o máximo aqui, rapaziada. E é isso, mano. Tentar o máximo, mano. CRL amanhã, né? Amanhã, rapaziada, eu vou fazer o watch party da CRL. Então quem quiser assistir a CRL comigo, eu vou estar assistindo ela em live. Tá ligado? Então, se vocês quiserem assistir a CRL comigo, eu estarei em live. No horário da CRL, justamente pra gente assistir junto. Mano. Horário 11 da manhã, pô. Essa CRL eu não passei pra essa... pra essa final, André. Eu empatei nos mesmos pontos no set, só que eu perdi, tipo, por uma partida, velho. Eu passei por isso, mano. Entendeu? Daí eu vou estar telando ela em live, mano. Pra quem quiser analisar comigo e tal, a CRL, estarei em livezinho. Entendeu? É isso, Matheus. Esse, mano, mas vai ter eu telando ali junto, pô. Aquela rapaziada lá, mano. Cara, esse maluco, ele tá dando a vida ao máximo, mano. Pra não tomar 3 coroas aí. Cansado, mano. E o pior é que pra eu conseguir dar 3 coroas nesse cara aqui vai ser difícil pra caramba, viu? Já gastou o Zap Eva ainda, mano. Ele tem mago elétrico, então não posso fazer uma Spark de loucura, né? Salve, Wesley. Vai ter que ir, papai. Mano. Pior que a partida tá perdida pro cara e o cara tá do nada, mano. Engraçado, mano. O cara sabe que não tem chance de ganhar e tá dando a vida ainda esse pilantra, mano. Desista, cara. Tá bom, salvamos 20 segundos, tá bom, mano. Cada temporada mais difícil bater o recorde. Mano, parece que sim, velho. Porque a cada temporada lança
As tropas de torre agora tá muito difícil, mano. Passar do... da duquesa. Você é louco, tem que pegar uns caras que tem ela mal upada, mano, que aí dá bom. Só pra atrasar o rolê mesmo. Então o cara sabe que vai perder e... Tá dando full, mano. Lantra, velho. Lantra total, mano. Cara, já vou dar Goblin Gigante de primeira, mano. Quero usar o seu deck pra o caso possa substituir o príncipe. Mano, se você for usar esse deck aqui, acho que o príncipe você coloca uma bola de fogo no lugar dele. Três feitiços, mano. Confia. Vamos lá. Vamos lá que se a mini P.E.K.K.A chegar ali é God. Tá, beleza. Levamos no primeiro combo. Isso é um início interessantíssimo. Nada mal. Vamos lá, rapaziada. Me peca. Mas eu tô sim, Silas. Não pra, só não passei pra essa final, velho. Mas eu estou jogando sim. O cara tem peca nível 12, velho. Peca nível 12, mano. Salve, mano, Nick J. Você é louco, Rafão. Aí eu fazia speedrun aqui em 20 minutos. Tá ligado? Aí era speedrun em 20 segundos, mano. Moral, velho. Mano, ele cavou a cova. Ele cavou muito a cova. Tipo, muito mesmo. Mano, não tem como ele não perder agora, velho. Não tem como. Que raio foi esse, pô? Que raio foi esse, louco? Perca! 50 segundos. Calma. Vamos lá, rapaziada. Cara, a gente tem o quê? 20 minutos pela frente. Quer dizer, eu tenho que fazer menos que isso, né? Então, tinha que ser tipo uns 15 minutos. E a gente tem por agora, mano. Modo loteria ativado já, velho. Tô nem aí, velho. Tô nem aí, velho. Bola de fogo, Antônio. Boa noite, funcionário público. E aí? Tranquilo. Rapaziada. Rapaziada, mano. Cara, a situação aqui, eu não sei, velho. Tá muito 50-50 isso daqui, né, velho? Realmente não tem como dizer, velho. Ah, mas o cara vai ter logo um comenda agora, mano. No momento que o cara tem comenda, hein? Mano. Momento pra pegar um jogador de encomenda com mosqueteira, velho. Ah, essa partida aqui vai ser difícil, galera. Eu simplesmente... Mano, você mandou no Pix normal, Guilherme? Do Olympix normal, velho. Tem que fazer o combo, tá ligado? Mano, depois da speedrun. Ah, agora que eu vi, pô. Estou fazendo pique já faz 4 partidas. Não, Deus, você está maluco, mano. Você está maluco. Calma. Você está muito maluco, Adelsonzão. Calma, cara. Calma. Ah, velho. Nossa, mano. Calma. Não. Mano, o cara tem encomenda, velho. Encomenda tá carregando pra ele o jogo, mano. Se encomenda tá roubando tudo, velho. Só não tem como passar essa encomenda aí, velho. Encomenda aí acaba com o meu deck. Ele vai dar uma encomenda na direita, mas se ferrou, velho. Se ferrou, não. Agora ele se ferrou, não é possível. Tecnicamente é impossível ele não ter se ferrado agora, né? Safe. Ganhamos.
Cara, tu já perdeu, mano. Desiste aí, me dá 10 segundos aí de vantagem, por favor. Goblin salvou. Que isso, Adelson Zoom. Comprila. Agora que eu abri o Pix aqui pra ver. Mano, o Adelson Zoom nesse meio espaço-tempo aqui. O cara mandou 80, mano. Que valeu, mano, valeu pelos 80, Adeus. Mano, não sabia que você já tava mandando um Pix, pô. Que isso, mano. Tamo junto, lenda. Que isso, cara. Que isso. Não, eu cheguei hoje. Monge com Valkyria, velho. A quem eu devo esse nível de Chernobyl? A quem eu devo este nível de Chernobyl aqui, bro? Ok, pelo menos a gente deu um dano bacana. Valeu por mais 20, Deus. Mano, o Adeilson simplesmente, o cara já mandou 314, mano. Olha esse cara, mano. Tamo junto demais, Adeilson. Mano, você é a lenda viva mesmo, cara. Tamo junto demais, mano. Tamo junto demais. Que isso, mano. O cara é a lenda viva, mano. O cara é a lenda demais, mano. Cara. Pô, tem X besta, mano. Sério. Cara, tem X besta com um monte de Valkyria, mano. Esse mid deck de maluco é esse aqui, mano. Que isso? Que isso? Que isso, cara? Salve, Gabriel Arthur. Tá maluco, mano. O Adeilson. Mano, o Adeilson tá louco. O cara tava sumido das lives e quando volta já volta assim. Mano, calma. É que eu não sei o que fazer aqui, velho. O cara tem simplesmente Mago Elétrico, um X besta, um Pekka. O cara tem tudo que Counter Spark. O cara simplesmente parece que snipou o meu deck, tá ligado? Então calma que o cara é, mano. E ainda tem flecha pros morcegos. O cara simplesmente tá com um deck com Counter que eu nunca pensaria nisso, velho. Então Counter que é esse aqui, velho. Se bem que agora eu consegui punir ele, hein? Ó! Ó! Ó o gigante sendo puxado! Ó! Ó! Ah, velho! Que isso, mano? Não tá indo pra errado, não, mano. Pô, só perdeu já, velho. Perdeu já, meu. Por favor, não tá errado. Vai tomar BM. Toma bem. Obrigado. Obrigado. Pode ficar tranquilo, Adeus. Tudo sob controle aqui. Já agradeci o cara pela vitória. Vamos lá. Partiu pra próxima. Partiu. Control. Iti. É isso aí. Vamos lá. Mano, eu tô tão focado aqui que eu mal tô lendo o chat, rapaziada. Se isso não foi gostoso. Mano, você viu, velho? Tinha tudo, mano. Monge X besta, flecha pros morcegos. Que isso, mano. Já veio preparado, pô. Não é possível, mano. Cara, é o Gold, velho. Pode, galera. Mano, faz um favor e desiste. Por bem ou por mal? Por bem ou por mal? Você que escolhe. Três partidas, hein? Marco Orochi. Um brasileiro, mano.
Vamos lá. Toma umas flechinhas aqui. Tudo bem. Cara, vou ser sincero, meu. Vou tentar na maluquice aqui, mano. Será que essa maluquice não deu muito bom, não, velho? O cara tinha exército, mano. Cara, exército de esqueletos com gigante esqueleto. Não vai ser. Gigante esqueleto, não. É. Rei esqueleto, né? E aí, adeus, seu level por mais vintão, mano. Tamo junto. Na. Cada três coroas é vintão infinito? Que isso? Aí. Perdeu a linha, Deilson. Você está maluco. Ele tem recrutos evoluídos? Esse cara tem recrutos evoluídos, é sério? Com um gigante real e rei esqueleto? É sério isso? Piada, né? Isso daí é piada, né? Mas a minha tipo não vai ser fácil não, velho. A minha tipo não vai ser fácil, porque ele tem muita defesa boa contra o meu Spark, mano. Não tem nem zap, velho. Chipzinha bem boa pra ele, né? Salve. Opa! Opa, galera! Alguém tá se complicando. Complica, velho. A defesa do cara é muito boa contra o meu deck, mano. Tem muita resposta boa contra o meu deck, mano. Ele jogou mal ali, só que por eu não ter zap, principalmente, ele fez bastante falta. Você fazer um bom ataque, mano. Pescador? Caramba, velho. Esqueleto. Ai, mano. Preciso do Larry roubando, velho. Vamos, Larry, rouba. Obrigado. Trai hardu à toa pra isso, mano. Você é louco. Protege daizão. Mano, os caras tá muito tryhard, velho. Que isso, mano. Que isso. Tô ficando na desvantagem de tempo, velho. Os malucos tão muito tryhard, mano. Na moral, velho. Ai, cara, salve Douglas. Mano, não vou conseguir. Não vou conseguir ler textos, mano. Rapaziada, só leio pequenas palavras agora, porque estou em um momento de bastante importância. Hugo tá batendo na porta. Calma. Esse é meu nível, ó.
Calma. Levamos. Mano, eu já vou fazer outro ataque, velho, pra tentar encaminhar. Já vou fazer outro, mano. O modo loteria tá ativado, amém. Amém, velho. Sandbox, meu pato aí, BR, Pedro. Que isso, cara? Eu tava na frente do Pedro e em menos de 2 horas tô me sentindo. Ixi, mano. Sai daí, Natanzão. Sai daí, seu malandrinho. Maluco, mano. Tá maluco? Lembrando, rapaziada, se você não deixou seu likezão aí ainda, mano, já aproveita e deixa o likeão que... Cara... Não vou nem conseguir completar a frase porque eu tô muito focado aqui pra ganhar desse cara, mano. Vamos? Mata ele! Vamos, mano. Ok. Tá. Rapaziada. Calma. Calma. Momentos importantes. A gente ganhando essa daqui, a gente chegou na Liga 9 antes do que a run do recorde, tá ligado? 1 hora e 21, mano. Vamos ver, velho. Já que se eu tivesse um Spark de primeira aqui, mano. Cara, eu tinha jantado. Eu tinha jantado às 10 horas da noite, mano. Você é louco, velho. Jantado às 10 da noite, rapaziada. Mas então, adeus, tamo junto. Que isso, cara. Mais uma três coroas ali, né? Que isso. Bom. Podia pegar na mosquiteira, mano. Vai nunca, velho. Cara, 2.6 é um deck muito desgraçado, mano. E o cara tem uma defesa muito boa, porque eu não consigo tirar a mosquiteira. Então, se ele jogar bem, dificilmente eu vou conseguir... Dificilmente eu vou conseguir ganhar isso aqui, mano. Se ele jogar bem, né? Mas se ele jogar mal, pode dar suave, mano. Essas bolas de fogo dele que eu não tô entendendo, mano. Tô numa bola de fogo muito estilo aleluia, mano. Ah, mano. Pior que eu dei predict ali, só que meu Spark infelizmente morreu, mano. Ai, velho, que bagulho de xixi de matchup, mano. Ele tem uma vantagem boa nisso, mas se ele não souber jogar a match, ele consegue ter, mano. Se não souber como jogar esse daqui, ele consegue ter, mano. Vamos lá. Foi bem esquisita a jogada que ele tentou fazer agora, mano. Sei lá, ele pode fazer uma jogada do maluco, né? Ele consegue escapar muito fácil, então. Essas jogadas aí, por mais que não sejam muito boas, tipo, ele consegue voltar no ciclo, né? Caramba, mano, pior que meu tempo pra... Tá entristecendo com esse maluco aqui, velho. Tá carregando esse nível aqui, velho. Calma. Velho, o cara tá muito tryhard. Mano. Eu vou só tentar ciclar ali, velho.
Vai lá. Vai hard aí que eu quero ver como que você vai defender minhas flechas aí na sua torre. Obrigado. Ali, se o cara não souber muito bem ali jogar com um deck, ele perde facilmente, mano. Mas seria uma matchupzinha boa, cara. GG. Vamos lá, já estamos na Liga 9, mano. Salve Eric Rodrigues. Agora a gente tem meia hora, velho. Meia hora pra chegar na Liga 10 é pra lascar. Pô, mano. Não, mano. Meia hora é pouquíssimo, velho. Tô muito lascado, mano. Vamos lá, rapaziada. Salve Patrick. 11 vitórias? Pouquíssimo, né, mano? Mano, abandonei o Princesa Estrela porque mini pack é muito melhor. É porque naquela conta lá eu não tinha mini pack. Então eu era obrigado a jogar com o Princesa Estrela. Mas mini pack é muito melhor, mano. Nossa, velho, que isso? Corredor com recrutas e rainha queira, mano. Só deck bizarrão. Tá bom. Tá bom, levamos a torre. Isso é muito bom, inclusive. Pena que finalizou, né, cara? Eu queria ganhar de 3 coroas, mano. Assim, tipo, queria muito. Amigão, desiste? Não vai desistir. Tá, se pelo menos eu der um danozinho ali, eu já sei que tem uma esperança. É, aqui eu sei que tem uma pequena esperança aqui pra três coroas. Não sei se ouvimos friamente um fliperama tocando. Galera, tamo ferrado, tá? O recorde é meu, P. Só que eu quero bater o meu recorde, cara. Eu não me aguento com 2 horas e pouquinho ali e não chegando a ser 1 hora. Mano, tem que conseguir essa 1 hora, velho. Deu por mal, mano. Não é possível que essa 1 hora aí não vai ser muito. Mano, se ele tiver que dar os recrutos ali, ele vai tomar um danozão ferrado. GG, rapaziada. Safe. Safe. Vamos lá. Pop pop. Mano. A duquesa dele é nível 13, tá? Uma coisa pra gente ficar de olho. Vamos lá. Uma coisa pra gente ficar bastante de olho, né? Viva o time perfect. Ai, flechas, velho. Valeu por mais 20, Adeilson. Tamo junto, mano. Já deixa eu somar aqui, velho. Tá maluco, o Adeilson, mano. O Adeilson foi maluco nesse desafio, velho. Não é possível, não, Adeilson. Salve Samuel Borges. Não é possível, Adeilson. Você está louco. Timezão, hein? Timezão, hein? Perdi nenhuma, mano. Bora lá, cara. Seu palpite pra amanhã... Mano, Mohamed. Não tem como, né, velho? Não tem como palpitar o Mohamed, mano. O cara é muito favorito, velho. Opa! Jogou a bruxa pro outro lado. Aí não. Aí você cava a própria cova, né, velho? Aí você não me ajuda a te ajudar, né? Então, obrigado. Mais uma 3 coroas, não. Eu já vou adiantar aqui, porque hoje eu vi que o Adeilson tá louco.
Hoje eu vi que ele tá louco, mano. Então eu já vou, cara. Me senti ofendido com você mandando salve pra mim. Pra uma mulher. Pra uma mulher que eu não mando. Hã? O que é isso? Vamos lá. Bora, Clarizão. Eu também confio, mano. Só não pode tomar sniper, velho. Pode tomar sniper, mano. Tomar sniper aqui. Deixa eu ver. Nessa altura do campeonato aqui, tomar um sniper. Né? É raro com a gameplay, né? Vamos lá. Jogamos com o Spark aqui, né? Esse desafio do Adeus. Mano, cada 3 curioso do Adeus aí, ó. Uma 3 curioso igual a isso aí. Ele tem, Juliano. Ele namora uma francesa lá, mano. É... Esqueci o nome dela, velho. Esqueci o nome dela, mas ele namora uma francesa lá, pelo amor de Deus. Esqueci o nome dela real, mano. Exão do caramba. Obrigado, né, Samuel? Sim, Guilherme. Então, Nalanzão, que isso, pô. Só tenho a agradecer a todo mundo que tá colando nessa speedrunzinha. Vamos junto com o guardinha aqui perto também. Pra gente buscar esse recorde aí, velho. É só uma hora na speedrun, velho. Perfeito. Fala, Pedrão, como é que você tá, meu querido? Ô, Xandeizão, mano. Não apareço aqui. Há muito tempo, na verdade. Mudei até o nome, tá Xandei Jorge, por quê? Vou te mostrar o porquê em 30 segundos. Eu apresentei ao meu primo você, que tu é bom pra caralho, mano. Com todo respeito aí. E a gente tá dando valor aí pra tu ensinar a gente a jogar, mano. Porque tu é muito bom, cara. Eu tenho um velho de tudo. Fala aí. Bora, bora ensinar a gente a jogar aí, ó. Tamo junto, mano. Boa live aí. Que isso, Xandeizão Jorge? Tamo junto, pô. Que isso, um abração, tava sumido, hein, mano? Tava sumido a lenda, hein? Que isso? Um abraço pra você e pro mano Jorge, Xandei. Tamo junto, mano. Enquanto eu vou mandando um abraço, eu vou amassando esse japonêsão aqui, né? Para que ensina, né, mano? Só vem chegando com a gente aqui. Sempre. E lembrando que domingão tem um torneio, hein, rapaziada? Torneio dos 110 mil inscritos, hein? Quando nisso, eu vou estar jogando esse torneiozinho. Nesse torneiozinho. Tá de volta, Xandeizão, finalmente, né, velho? Então, Beto. Ô, o Larryzinho salvou demais, cara. Que isso. Maluco. Tamo junto, Xandeizão. Você tem um PES Royale. Ah, Vitor, mano. Torneio dos 110 mil inscritos vai ter PES Royale também, mano. Vai ter meu link. Vai ter eu jogando. Então, quem quiser me enfrentar. Vou jogar também, só que eu não vou pegar as minhas recompensas, né? Porque é pra rapaziada. Eu só vou realmente jogar pra, tipo, a galera que... E pensa em jogar uma partidinha comigo e tal, tá ligado? Vai ter a oportunidade de jogar contra eu no torneio, tá ligado? Mano, o cara foi meio maluco, não? Vai pegar leve no torneio? Eu vou, mano. Aquela chance pra rapaziada, né? Brincadeira, pô. Rapaziada me amassou no último torneio que eu fiz. Rapaziada que tinha que pegar leve comigo, né? É isso, velho. Valeu, Thiagão Augusto, por ter renovado o membrozão. E, cara, se a gente ganhar essa partida aqui, a gente tá na metade já, hein? Tá na metade, hein? Que nem a gente tinha dito que tinha se classificado pra CRN, então também ele joga... Não. É, nós classificou para as classificatórias do CRL, que o top 1000 do Push classifica. Não que ele classificou para esse final de semana, assim, do top 8 do CRL. Mano, eu vou ignorar. Ignorei. Fala o desafio, Deilson. Pode falar. Fala, mano.
Rapaziada, vamos que vamos. Vamos que vamos. Estamos chegando na metade, velho. Cara, eu sou de Pernambuco. Oi, Iago. Pegamos o Rush agora. McCloud. Bora lá. Sem pegar leve, mano. Sem pegar leve, que eu estou vendo, hein? Estou vendo por aqui, hein? Vamos lá, cara. Que isso, Chico Franco? Você contou todas, mano? Fechou, Neymar. Queridão já veio quando, mano? Amanhã, mano. Confia, velho. Você vai ver o Kenedon contra o Mohamed, mano. Tá. God. God. Mano, isso daqui é muito bom, cara. E deixa eu já acrescentar aqui mais um então, né? Que eu até tinha esquecido, mano. Tinha esquecido ali. Cara, vamos ver se o Pequeno Príncipe deixa a torre dele com pelo menos ali uns 3 mil e pouquinho de vida. Beleza, foi justamente o que deixou ali. Bom. Mano, eu tô pensando na loucura, velho. Eu tô pensando na loucura aqui, mano. Tô pensando numa loucura aqui. Fazer aquela jogada dos esqueletos, rapaziada. Só quem acompanha a live, tá ligado, né, velho? Já divido os esqueletinhos que aí, ó. Pra já ficar perdido, ó. Ó os leverzinhos. Ó os leverzinhos. Goats. Goats. É o Boltz. Mindê, papai. Mindê? Mindê as três? Eu só jogo pelas três, mano. Sou insta player, velho. Sou jogador de três coroas. Tomar tempo. Tá ligado? Vamos, rapaziada. Vamos. Agora a gente chega na metade, mano. Edgar Morales. Grande Edgar, mano. Vamos lá, rapaziada. Ah, deixa eu já contar aqui, né? Que o Adeio Solzão já chega, mano. Já chega, mano. O cara é simplesmente insano, pô. Pega leve com o Adeio, mano. Não dá, velho. Hoje eu tô insta player, mano. Fazer não, rapaziada. Eu jogador de Instagram agora, mano. Pega o leve nunca, mano. Tem que buscar, velho. Mano, eu nunca estive tão perto. Nunca estive tão perto. O Chico tão perto. Só três coroas, velho. Do nada. Do nada, meu amor. Cê é louco. Salvezão. Eu participo de Chique Chique Bahia, mano. Confia. Eu era o Chique Chique Bahia. E aí, Chicanário? Mano, pego leve nunca aqui, velho. Aqui eu, a única coisa que eu posso pegar aqui é a Liga 10 no menor tempo possível, mano. Isso sim, velho. Isso sim, mano. Calma. Pelo conteúdo. Curve-se. Curve-se ao Pegs Leves. A partir de agora, meu irmão. Pois você foi pega levado.
Vamos, rapaziada. Meu Deus do céu, velho. Olha esse speedrun baixo, Nengue. Você tá maluco? Você tá maluco, Nengue? Speedrun baixo, Nengue. Cê, ficou muito bom, mano. Valeuzão, mano. Tamo junto. Ficou muito bom, mano. Ai, mano. Belo áudio, mano. Belo áudio. Eu achei fiel ao meme, cara. Mandou bem, mano. E o cara tem encomenda pra variar, mano. Isso daqui não tá... Não tá muito no meu agrado, não, cara. Mas... Tá tendo pelo jeito, né? Tem, mano. Tudo bem, Neng. Agora lascou, mano. Fala muito bom baixo, mano. Esses Nengs aí, não tem jeito, cara. Tira do isso, mano, tá difícil, velho. Tá difícil. Eu quero. Eu estou afim dessa Liga 10, tá ligado? Eu estou... Mano, eu estou querendo muito, velho. Estou querendo muito, só que agora veio um corredorzão aqui que... Quer facilitar muito pra mim, não, velho. Um corredor que não vai facilitar nada, mano. Facilita nada, Ninho. O chapzinho aqui também não facilita nada. Vou pegar umas matchups facilitadoras de vida, né? Era justo, mano. Um pouquinho de sorte não faz mal a ninguém, né? Calma! Larry? É você? It's the GOAT? The GOAT? O GOAT está aqui? Lee Toby. Larry Caputo, mano. Cê é louco? Cê é louco? Cê é louco, mano. Eu já vou aumentar porque o Adeus. Mano, o Adeus, ele ficou louco hoje. Ele ficou louco hoje, então eu já vou aumentar. Ele fez de novo. E ele vence, e ele vence, e ele vence, mano. Liga 10 com 100% de win rate, ô Lemos? Ah. Mano, se der certo aqui, a speedrun vai sair, hein? Vai sair esse. Este exatamente. E aí, Bruno, muito obrigado por estar no membros. O quê? Quê? Moleque, você tá mandando mal? Você que tá usando o corredor como é cavaleiro? Como que você mandou mal, velho? Fala baixo, Neng. É isso, cara. Que você... Quê? Mano. Mano, que deckzão muito louco é esse aqui, velho? Que isso, rapaziada? Que isso, mano? Grita baixo, Neng. Que isso, cara? E você... Deixou sem palavras, Neng. Mano, lascou, velho. O maluco... É o rei, mano. É o rei do Clash Royale, mano. GG, velho. GG, mano. É o rei do Clash Royale. O Bitod, mano. Fazer não, velho. Fazer não, nem. Opa! Open! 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 Não!
mano, eu sou maluco, velho. Mano, eu sou no mínimo muito louco, velho. Eu juro que eu não tenho problema, rapaziada. Eu juro. Eu posso aparentar. Posso parecer que é, mas eu juro que não, tá, velho. É muita. Muita animação envolvida. Ai, meu Deus do céu, velho. Que isso, mano. Faltam três, velho. Meu Deus do céu, Neng. Trombine, mano. Agora acabou a minha vida, velho. Agora acabou a minha vida, Neng. Mano, essa daqui nem foi três coroas. Tá. Ué. Bom jogo, como assim, amigão? Vem pra play, papai. Vem pra play. Ué, ele desistiu? Mentira. Mentira. Ah, mentira mesmo, velho. Que desgraçado, mano. O cara me tapeou, velho. O cara me tapeou, mano. Que cara desgraçado, mano. Moleque pilantra, cara. Eu confiei, mano. Nem Judas, cara, pra meter uma dessa aí, mano. Nem Judas, mano. O cara desgraçado, mano. Eu confiei nesse maluco aqui, mano. E aí, Pablo Lopes? Pera aí, mano. Pera aí que eu já dei o seu superchat, velho. Agora eu tô numa situação perigosa, Ninho. Cara, só não tem infernal nem. É, aí o maluco também. Beleza. Fala baixo, Neng. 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 Nani. Nini Peco. Confia! Confia, mano! Confia! Confia, Neng! Vamos lá, cara. O nosso Spark, mano. Tô falando, cara, os caras, mini pack é muito OP, mano. Que é este cara saradão aqui, mano. Que isso, mano. Não posso contar, né, velho? Não posso revelar, mano. Desculpa, Neng. Vamos fazer mini peca pra cá, ó. Fala baixo, Neng. Não.
Calmou, rapaziada. Calma. Fala baixinho, Manor. Fala. Fala. Fala, Manor. Tá bem falando. Tá bem falando. Fala do Three Crowns in the Groupings. Rapaziada, vocês estão presenciando um momento. Calma. Mano, eu vou na garantia, velho. Calma, calma. Meu tornado é nível 14, mano. Eu não tô nem aí, velho. Eu vou ganhar, mano. Bora, bora, Ning. Bora! Eu vou na garantia, mano. Eu vou na garantia agora, mano. Bora, rapaziada. Mano, torçam. Torçam que é essa. Essa de novo eu estou a uma, cara. Mano, de novo eu estou a uma partida. Confia em mim, rapaziada. Vamos. Quem confia, respira, mano. Quem confia em menos de uma hora, respira, rapaziada. Só respira. Não pode ser um golem player, né, mano? Como é que é isso, velho? Me passem suas forças, rapaziada. Vamos lá. A Genkidama Pegs Leves aqui precisa ser feita, mano. Me disseram que a Genkidama Pegs Leves não existe. Eu fazendo a Genkidama Pegs Leves, tá ligado? Como não? Olha este bomber. Olha este prefeito. Temos um prefeito aqui no meu deck. Temos um prefeito que roubou. Ali, tudo perfeito. Continue, inclusive. Puder. Puder, eu roubo mais. Cara, mano, o cara já mandou um bom jogo, velho. O cara já tá desacreditado dele mesmo, tá ligado? Tá ligado, Ney? Fala baixo, mano. Alô, baixo. Mano, rapaziada, eu não tô vendo isso. Mano, o cara já tá aceitando a derrota dele. Vamos fechar o caixão? Vamos fechar o caixão? Vamos, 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 vamos. Jesus, mano, saiu, velho. É isso? Mano, é isso, cara. GG. GG, rapaziada. GG, mano. 1 hora e 55. Eu estava aqui, rapaziada. Eu estava aqui. Eu participei. Eu fui, eu tava, mano. Tem como, rapaziada? Vamos. Mano, liga 10 em menos de 2 horas, velho. Liga 10 em menos de 2 horas, velho. Eu vi, eu tava. Estávamos aqui, rapaziada. Mano, recorde mundial ou bigode? A mais rápida, mano. A run mais rápida de chegar na Liga 10, velho. Mano, que foi isso, rapaz? Não. Mano, olha isso, cara. Mano, a gente foi da Liga 1 até a Liga 10. 1 hora e 55 minutos. 1 hora e 55, pô. Certinho. Juro, se eu conseguir bater esse recorde aqui, mano, alguma vez,
Mano, 1 hora e 55, velho. Você sair da Liga 1 até Liga 10 em 1 hora e 55. Mano, eu acho que é impossível bater isso, velho. Juro pra vocês, eu acho que não tem como, mano.